hoje a lenda portuguesa é sobre bruxas. Em Proença a Nova, Beira Baixa, contam-se histórias de uma viúva que tinha fama de ser bruxa e vivia numa pequena povoação, daquelas onde todos se conhecem. Era bastante atraente, mas a sua fama afastava potenciais pretendentes. Excepto um sapateiro na casa dos 30, que decidiu tentar a sua sorte. Conheceu-a, envolveram-se, passaram a viver juntos. Quanto mais dias e semanas passavam, mais convencido ele ficava que se tratavam apenas de rumores mal intencionados. Não havia nada de estranho no cotidiano da mulher, excepto um detalhe que de tão recorrente se tornou notório. De vez em quando, ela levava-lhe um chá à cama, ele bebia e caía num sono profundo. Só acordava na manhã seguinte. Ele apercebeu-se que isso acontecia em noites de lua cheia. Numa dessas noites, não resistiu à curiosidade. Simulou que tinha bebido o chá e adormecido. Esperou alguns minutos e percorreu o corredor, devagarinho, na direção de um quarto com uma porta entreaberta. Espreitou e viu assombrada a mulher nua, a besuntar o corpo com uma espécie de um óleo de ervas. Pouco depois, ela abriu a janela e recitou em voz alta: ao céu escuro. Voa, voa, por cima de toda a folha. Começou a levitar, lentamente, e voou. Ainda incrédulo e de forma instintiva, decidiu segui-la. Passou óleo no corpo e disse: voa, voa, por baixo de toda a folha. Saiu disparado pela janela e, horrorizado, constatou o erro quando começou a passar por baixo de silvas e arbustos. E chegou a casa todo arranhado. Chegou a casa, arranhado, e deitou-se. Não voltou a tocar no assunto. E dizem, passou a beber sempre o chá nas noites do luar.